Bom, enquanto isso, os produtores de caju do Piauí, principalmente na região de Pio Nono, estão relatando perdas econômicas históricas nesta safra, devido à falta de clientes. Isso mesmo, de acordo com os produtores, as indústrias reduziram a compra do produto no início da colheita. O Elivaldo Barbosa, ele está aqui com a gente. Mostra o Elivaldo, ele continua aqui porque ele entende muito também sobre esse assunto. E a gente vai conversar aqui, eu e ele, agora ao vivo, com o presidente do Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Pio Nono, Naldo Andrade, para a gente entender melhor o que está acontecendo nessa situação. Então, vamos fazer essa chamada de vídeo, a gente começa a conversar agora com ele. Muito bom dia, já está na linha. Bom dia, Neyara. Bom dia, Livaldo. Bom dia. Presidente, eu queria que o senhor explicasse para a gente essa situação, o que está acontecendo aí em Pio Nono, inclusive imagens que foram divulgadas, né, pelo próprio sindicato, muitos cajus ali sendo jogados, na realidade não eram nem jogados, estão na área para secagem, né, e para ração. Queria que o senhor explicasse o que está acontecendo aí em Pio Nono com vocês. Na realidade, a gente já vem sofrendo esse tipo de problema desde o ano de 2019. Quando chega no pico da safra, as nossas agroindústrias da região elas não conseguem absorver a produção, né? Pio Nono é hoje o maior produtor de caju do estado do Piauí. A gente tem mais de 24 mil hectares de caju em produção. E as nossas agroindústrias que tem na região, todas elas foram construídas de 2010 para trás. Então, assim, todo ano o nosso campo agrícola aumenta e as agroindústrias não aumentam, continuam as mesmas. Quando chega no pico da safra, acontece isso sempre. E aí, assim, a gente já está tendo alguns problemas no final de semana, porque já com a queda de preço, né? O produtor estava vendendo uma caixa de caju de 20 quilos na semana anterior de R$ 14,00. Quando foi na segunda, já baixou para R$ 10,00. Na sexta, diminuiu o valor para R$ 9,00 e ainda foi limitada a quantidade de caixa que cada produtor tinha direito. Por exemplo, eu tenho em torno de 30 caixas de caju para ser colhido e o comprador chega lá e diz, eu só tenho como te comprar 15, só tenho como te comprar 20. Então, assim, já foi limitada na colheita. Aquilo que a gente mostrou no vídeo, que chegou até aí a TV, é apenas a ponta do iceberg, né, Yara? Porque a perda foi muito maior do que aquilo. Aquilo ali apenas foi 100 caixas que o comprador pegou na comunidade, no assentamento, comprou, levou e a fábrica não conseguiu absorver e ele teve que devolver e lá botou para secar para ração. Então, a gente está tendo uma super safra, a agroindústria não está conseguindo absorver tudo isso e aí o produtor é quem está pagando um preço que é tendo prejuízo, porque não está conseguindo vender o seu produto nem por um preço razoável e ainda tem muito que está sendo perdido na roça porque não está sendo colhida de jeito nenhum. Alternativas, presidente, muito bom dia. E eu vejo aí realmente um prejuízo enorme. E alternativas para a venda desse caju, sobretudo do pseudofruto, que é essa parte que é transformada em suco, cajuína, em doce, em outros estados? Não há, ou seja, a produção aí do Piauí, dessa região de Pio Nono, ela está concentrada para atender somente as agroindústrias da região? Não há alternativas além região de Picos? Na realidade, Elivaldo, a gente tem esse problema nessa questão da comercialização do nosso produto aqui em Pio Nono. A gente não consegue tirar esse caju para fora. Há algum tempo se tinha um comprador aqui na região que levava para São Paulo, mas a empresa fechou. E hoje a gente está na mão de algumas pequenas produções de cajuína, que são pouquíssimas. Precisa a gente investir muito para melhorar essa questão, porque o pendúnculo do caju a gente tem inúmeros produtos que podem ser feitos a partir do pendúnculo, mas a gente está muito dependente dessa questão das agroindústrias, infelizmente, e a agroindústria ela tem um limite, então a gente precisa de iniciativa de todas as formas possíveis. Eu acho que precisa ter ações de governo, mas a gente precisa também divulgar isso para que os empresários cheguem para a nossa cidade e investam, que venham novas unidades de produção, que o consumidor do estado do Piauí, do Nordeste do Brasil, aprenda a consumir mais os produtos do caju, porque produção a gente tem
E tem muito, e a gente tem um povo muito trabalhador que luta diariamente, e aí agora está passando essa dificuldade. O momento de colher, de comemorar, de ter realmente aquilo que é o sonho do produtor durante o ano todo, que é o resultado da sua safra, ver se perdendo da forma que a gente está vendo, a gente fica muito triste com isso, Ok, então. porque o produtor vai desanimar, né, com isso. Claro, Naldo. Muito obrigada, então, Naldo Andrade, que é aí o presidente do Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Pio Nono. Muito obrigada, compartilhando aí essa dificuldade que eles estão vivendo. E a gente vê a importância dessa cadeia produtiva. Não adianta só É produzir se verdade. não tem para onde vender esse produto, né? E aí, E é uma Nayara, pena. você disse bem, a cadeia produtiva não é apenas você, a produção, safra e aí o mercado. Então, a cadeia é um conceito muito mais amplo e complexo. Então, eu espero que esse tema seja objeto de análise, de discussão e até mesmo de decisão, por exemplo, da Câmara Setorial da Fruticultura, que é um órgão colegiado que existe também no estado do Piauí, que enfrenta situações como essa que a cajucultura piauiense vem enfrentando lá na região que mais produz essa fruta e é uma fruta estratégica até mesmo para a economia regional. Nayara. Ok, então, Elivaldo. Agora a gente vai se despedir, né? Vamos nos despedir, né? É Elivaldo que vai se ausentar aqui Pois nesses é. né, próximos dias aqui na semana. Eu vou participar de um evento profissional ligado, inclusive, à produção, ao agro, fora do estado. Então, a Paula Sampaio fica aqui no nosso lugar nesses dias, com as informações da política, né, Nayara? E nós. Vamos nos despedir, gente. Esse é o nosso último encontro aqui no Notícia da Manhã, eu e Elivaldo. Eu vou explicar por quê. Porque eu estou me afastando, né, do comando do Notícia da Manhã para projetos pessoais. Essa é uma decisão, foi uma decisão minha acertada com a emissora, mas continuo aqui também fazendo projetos pontuais para a TV Cidade Verde, essa casa que me abraçou tão bem. Então, hoje eu e a Livaldo pode tirar a foto, que essa vai ser o nosso Opa, último então vou momentinho aqui pedir então, juntos, né? Nayara. Maravilha. Elivaldo, queria agradecer a parceria, como eu aprendi com você aqui. Aprendi sobre política, aprendi sobre agro. Aprendi muito aqui, você que abriu as portas dessa casa para mim, me deixou muito à vontade aqui nesse estúdio. Então, assim, a gente está fazendo uma despedida antecipada, né? Porque até sexta-feira eu continuo aqui ainda à frente do Notícia da Manhã, com imenso prazer, imensa felicidade de ancorar esse telejornal, que é tão importante para a TV Cidade Verde e que foi tão importante para mim, para o meu crescimento profissional e como pessoa. Então, Ô, Elivaldo, Nayara, muito se você me obrigada. emociona, Nayara, quem agradece sou eu, a emissora também. Você é importantíssima. Você não foi, você é importantíssima para todos nós, para os nossos telespectadores, a forma como você conduz o Notícia da Manhã, a forma como nós nos entrosamos aqui rapidamente para levar as informações da política, a forma como você também me acolheu aqui nesses 2 anos que você passou à frente. Então, eu me sinto extremamente honrado por desfrutar da sua amizade e também do seu companheirismo como um ambiente de trabalho, né? Porque nós já nos conhecíamos antes mesmo de você vir aqui para a TV Cidade Verde. E aqui eu tive o prazer de colocar no meu currículo profissional essa convivência com você em 2 anos aqui no Notícias da Manhã. Convivência muito saudável, muito boa, bacana. Vou sentir falta desses nossos Eu já encontros. estou sentindo falta, viu? Mas é isso, a gente precisa. Por pouco eu não adio a minha viagem para ficar com você até sexta. Eu digo, Elivaldo, vou ter que me despedir de você antes, Elivaldo. Ia ser só sexta-feira, gente. Vou ter que fazer uma despedida segunda e uma sexta. Pois Mas é. é isso mesmo, Tá né? bom, vamos para Ó, frente. Elivaldo, boa viagem para Valeu. você. Obrigado, Amigo, Nayara. as portas da minha casa, da minha vida, estão sempre Você abertas para ter você aqui por perto. disse e estaremos sempre juntos. Bate aqui. Valeu. Dá um abraço, dá um abraço. Abraço. Valeu, Nayara. Obrigada, Bom dia, viu, irmã Elivaldo. querida. Valeu. Obrigada. Bom, e a gente agora vai falar do aniversário de Teresina. Ah, Obrigada, valeu, Elivaldo. Nayara. Tchau, tchau. Tchau, tchau, boa viagem, Ah, viu? obrigado, meu filho.